Máxima Gourmet, a maior revenda do interior paulista da Eletromec. Hoje vai trazer a cervejeira e a adega. Olha só a adega da Eletromec, gente, maravilhosa! E ela traz o Dual Zone, isto é, são duas temperaturas aqui dentro. Você nota que aqui tem um painel em que você regula a temperatura de cima e a temperatura de baixo. Como assim? Se você tem o vinho tinto, a temperatura é uma. Para o vinho branco, para champanhe, para o frisante, é outra temperatura. E aqui você regula. São 45 garrafas que cabem aqui. Olha, capacidade, sofisticação e tecnologia. Agora vamos falar da Beer Center. Olha essa cervejeira da Eletromec. Gente, aqui nós temos uma capacidade para 170 latinhas. 104 long necks. É isso aí, dá para fazer uma festa e curtir em alta temperatura. Tudo isso é Eletromec, trazendo um layout maravilhoso, sofisticação, tecnologia na Máxima Gourmet, em Ribeirão Preto. A maior revenda do interior do estado de São Paulo é a Máxima Gourmet. Então venha sonhar. Mais que isso, venha conferir todo o universo da área gourmet, da varanda gourmet, da sua cozinha, aqui na Máxima Gourmet, em Ribeirão Preto, na Avenida Senador César Vergueiro, 1141.